Ainda com as marcas no queixo e no braço e se recuperando das facadas recebidas na semana passada, o prefeito de Cordeirópolis falou novamente sobre o atentado. Ele voltou a trabalhar na segunda-feira e com reforço na segurança. Nós optamos por reforçar a Guarda Municipal na entrada principal da prefeitura e também no pátio externo. A gente vai intensificar o controle de entrada e saída de pessoas estranhas à prefeitura. Medidas de segurança não ficarão restritas à presença de guardas municipais. O prefeito vai levar o caso adiante, vai comunicar com o governo estadual e também a Polícia Federal. O senhor vai acionar o Estado? Sim, eu estou acionando, eu já estou marcando reuniões, inclusive tem deputados que já estão uh, providenciando isso para a gente levar a documentação e pedir, né? uma solução para esses problemas que está acontecendo aqui. No dia em que foi esfaqueado por um funcionário da prefeitura que está afastado por problemas de saúde, o prefeito descartou qualquer motivação política. Agora, ao tomar conhecimento de algumas questões, ele acha que fatores eleitorais podem estar ligados à tentativa de morte. Com o decorrer do tempo aí, que a gente procura se informar, saber, não é? Ele está afiliado no partido da coligação de uma candidata prefeita aqui de Cordeiroópolis. Justamente o advogado que faz parte do grupo que defende essa candidata em Cordeiro, que veio defender o can... essa pessoa que me atacou. Eu quero acreditar que não tenha, mas tem indícios aí por meio o prefeito não entende porque só agora o funcionário público se sentiu prejudicado e agiu os pedidos de afastamento do acusado vêm de alguns anos para cá porque depois de sete anos justo na época da eleição vem me atacar vem querer me matar o que ele inibiu. Feio, 65 anos de idade, está assustado. Esta não é a primeira vez que ele é vítima da violência. Nos anos de 2009 e 2010, sofreu dois assaltos. Sua casa foi invadida. Ele busca uma resposta da polícia, pois está amedrontado. Não teme só pela sua vida, mas de familiares também. Quem não vai temer com meus filhos, minha mulher, meu neto vai sofrer consequências também. Passa tudo na cabeça da gente, mas a gente precisa ter serenidade, não é? procurar resolver as coisas numa boa. Resta ao prefeito contar com a proteção de São Bento. Agora, mais do que nunca, ele faz questão de carregar a medalhinha no bolso.